Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Aproveitar a luz aqui do carro, ok? Pra ficar um pouco mais claro, depois eu volto com a lanterna. Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, eu não estou no local, mas eu estou muito próximo, certo? Eu estou muito próximo mesmo. O que eu fiz foi o seguinte, pessoal, resolvi estar parando aqui na estrada pra contar pra vocês o que o proprietário aqui, certo? Aliás, eu tenho autorização de estar gravando aqui, certo? Já fiz algumas filmagens aqui no local, certo? Mas aqui acontece o seguinte, pessoal, aqui nesse local, há muito tempo, é só mata, igual talvez, é que à noite não dá pra vocês verem direito como que é, mas são muitas árvores e a estrada no meio, onde naquele tempo eles fizeram aquela desmatação assim pra fazer a estrada, correto? Derrubaram ali, e aí o que acontece, pessoal? Teve um rapaz que acabou morrendo aqui quando a árvore caiu nele, só que naquele tempo eu não sei o porquê, certo? Não sei o porquê, mas acabaram enterrando ele aqui no local, certo? E aqui acontece o seguinte, pessoal, como tem muita chuva, certo? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Como tem muita chuva, forma aquelas valetas e sempre vem a máquina, vocês podem olhar, ó como é que tem terra aqui. Isso aqui foi o trator, a máquina que passou aqui e ela vai jogando pro lado, certo? A máquina, ela vai jogando pro lado. E nessa, pessoal, de tanto passar a máquina, ela foi abaixando, ela vai abaixando o chão. Correto? E nisso que ele vai abaixando, o rapaz estava enterrado próximo aqui. A máquina pegou aonde tinha as canelas dele e acabou arrancando e aparecendo os ossos ali, certo? Aonde esse corpo foi retirado e levado até o cemitério, tá? É, depois de um tempo, depois de um bom tempo. Tá? Então essa é a história do local aqui, muito próximo aqui, certo? Aliás, eu agradeço aqui o proprietário, tamo junto, muito obrigado mesmo por liberar aqui a gravação do local, certo? Aliás, pessoal, ele vai estar vindo comigo, ele pediu, Ulisses, me dá uns 3 dias aí pra mim me organizar lá, que tem uns lugares que ele quer me mostrar ali, que é diferenciado, a gente vai vir durante o dia, vai estar fazendo a filmagem pra depois eu retornar à noite, certo? E é isso. Então, passando aqui pra mostrar pra vocês, cara, como que é aqui, ó, certo, pessoal? Deixa essa câmera focar aqui pra... Calma lá. Tá dando uns desfoques aí que eu não tô entendendo. É isso. Cara, olha isso, ó. Pra vocês verem, ok? São barrancos, ó. E nessas partes assim do barranco, quando a máquina passou, acabou aparecendo ali a parte óssea ali, ó, né?
E foi onde retiraram o corpo. No local, pessoal, ele me diz, certo? O que acontece, pessoal? No local certo, aonde o corpo foi enterrado, foi posto uma cruz lá. E até um tempo atrás, essa cruz existia ali no lugar, certo? Só que foi caindo, caiu a parte assim que foi feita a cruz mesmo, caiu, só ficou uma lasca ali, eles acabaram tirando e pondo um pedaço de pau só para marcar o local, certo? Mas quem sabe certinho o local é o próprio proprietário, aonde eu... Quando vier com ele durante o dia, a gente passa, ele me mostra. Ele fala assim, você não viu lá, tal, onde tem a cruz? Eu falei, não vi. Até porque eu não passei olhando aqui os barrancos, nem sei os lados aqui, qual dos lados que foram, certo? Mas é isso que eu tenho que passar pra vocês, ok, pessoal? Vamos aí, porque com certeza o local é pancado. Eu tenho mais um pedaço de estrada aqui, já não tá muito longe, certo? E é isso aí, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Cara, você é louco, tá frio aqui, hein, pessoal? Cara, tá muito frio. Cara, não sei por que esse lugar é tão frio aqui. Você é louco? É muito gelado aqui, pessoal. Um lugar muito frio, diferenciado, ok? Tem orvalho ao chão. Tá muito gelado aqui. Tem uma subida enorme. Ah.
Já era. Foi. Desculpa a forma de respirar aí, pessoal, mas... Cara, é uma pernada aqui, hein? Tinha algo ali observando. Acredito que aqui já dê pra ver a casa. Um pouco. Cara, que pernada, cê é louco. É isso aí, pessoal. Estou aqui próximo ao local, certo? Pra quem lembra daqui, conhece, pancada, tem aquela igrejinha, as duas casas do fundo, sendo que uma delas eu não consegui entrar até hoje, certo? Tem essa outra casa aqui, próxima, que eu também nunca entrei. Já vi uns bichos voando aqui, ó. Só que eu tenho autorização de entrar nessa casa aqui também. Não na particular ali. É uma de madeira que tem aqui. Deixa eu ver se é madeira mesmo. Não, não é madeira. Ela é tijolo. Ela é tijolo. Mas ali é onde ele guarda algumas coisas. Aonde eu nunca entrei ali, pessoal. Certo? Eu não entrei porque ele guarda as coisas ali. Então eu fiquei meio sem jeito. Mas eu conversei com ele. Falou, não, é tranquilo. Então, beleza. Certo? Vou estar dando um jeito de entrar rapidinho nessa casa aqui hoje. Depois partindo lá pra igrejinha. E depois indo naquela casa lá em cima. Que é, cara, pancada. Com certeza. Da última vez aí o K2 falhando, o gravador também não deu certo, sabe? Então, o gravador de mão, certo? Dessa vez eu não trouxe, pessoal, não trouxe, mas estou com o K2 aqui, certo? Cara, que estranho. Cara, parece ver algo assim, algo. Você é louco? Mas é isso, vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Escuta. Cara, que barulho estranho, não sei se a câmera pegou ou se são coisas que eu começo a escutar, pessoal. Mas fez pruf, pruf. Pode ser algum animal, né? Não sei. Cara, sem dúvida é sombrio. Lugar pancada. Me traz sentimentos aqui. Eu vou dar a volta aqui nessa casa. E eu vou estar entrando nela. Não sei como é que tá. E, aliás, é o seguinte, pessoal. Tudo bem, dá pra ver que tá bem lacrado ali. Mas nunca sabe, porque lugares assim corre o risco também de animais peçonhentos como cobra. Escorpião aqui nem tanto que. Mas. Como cobra. Olha como é lacrado aqui, ó. Cara, eu deveria ter perguntado pra ele. É lacrada essa janela. Bom, a igrejinha tá lá, ao fundo.
Olha isso, com certeza alguém aqui já foi. E algum animal veio aqui. Então, cara, fica esperto aí, porque não é legal. Vocês viram aí? Só as penas ali, ó. Forma das janelas aqui, né, pessoal? Bem, é uma casa que tá sendo. E olha aqui, ó, pra vocês verem. Tem espaço por baixo ali. Banhar o chão aqui, tá, pessoal? Porque é perigoso. Até o telhado também. Eu peço licença aqui do local. Cara, a temperatura aqui mudou. Ok? Que sentimento que eu tive aqui agora, pessoal. Ai, minha nossa. Isso me dá até dor de cabeça. Vocês não têm noção. São esses lugares assim que... Olha isso. São esses lugares, cara, que é complicado. Coisas antigas. Opa, escuta, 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 escuta. Olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso, olha isso. Cara, você é louco? Opa, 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 opa. Ai, cara, tô sentindo fortes dores nas costas. Opa. Ah, não, olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. São minha ou isso mexeu? Eu vou estar pegando o aparelho aqui, tá? Ai, cara, foi impressão minha ou isso aqui mexeu, cara? Entre em comunicação comigo aqui, eu peço, através desse aparelho. Isso, se comunique comigo aqui, eu peço. Diga algo pra mim, o porquê da vossa permanência aqui no local. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Cara, o aparelho deu uns toques aqui que vocês viram. Olha isso, olha isso. Fechando aqui, tá, pessoal?
subindo lá pro local, certo? Você é louco? Cara, parece que eu tô vendo algo lá, pessoal. Cara, parece que eu tô vendo algo lá. Dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, parecia ter visto algo aqui, pessoal. Deixa essa câmera focar. Parecia ter visto algo aqui, ó. Você é louco? Deixa encostado aqui. Escuta. Ui! Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Opa. E olha essa porta, pessoal. Cara, dá uma olhada nessa porta. Opa. O que há aqui no local? Peço que entre em comunicação comigo. Escuta.
Parece ser mais fácil aqui, hein, pessoal. Tem uma... Ó, eu passava ali onde era tombado, ó. Parece que arrumou aqui, certo? E agora tem uma porteirinha, cara. Já ajuda bastante, hein? Eu vou passar aqui, pessoal, mas eu vou subir. Bom, acho que eu vou subir isso aqui por causa do seguinte, pessoal. Deixa eu desligar aqui. Deixa eu desligar aqui essa lanterna de peito para mim poder passar aqui, que eu não sei se o gado dele tá ali, entendeu? Pronto, pelo menos fica fechado aqui. Lanterna de testa já tá fraca, hein? Sentimento horrível. Nesse lugar aqui eu tive uma tontura uma vez, pessoal, muito forte aqui, certo? Aliás, eu nunca fui pra cá, ó. Opa! Cara, você é louco? Vocês escutaram isso? Ai, minha nossa. Como eu falo pra vocês, o sentimento de pôr a mão nessa maçaneta aí é como se algo tivesse lá pro lado de dentro, viesse a ter uma conexão comigo, uma comunicação, cara, não é legal. Janela emperrada, não dá pra abrir. A porta aqui também está lacrada, não posso forçar, certo? Mais uma vez esqueci de pedir autorização para estar entrando nessa casa aqui, ó. É o único lugar que eu não entrei até hoje aqui. Fazendo barulho ali, pessoal. Escuta. Cara, que barulho diferenciado ali, pessoal. Sentimento horrível de ter visto algo lá dentro, porque dá pra ver algum pouco lá dentro. Você é louco? Cara, me arrepia aqui, pessoal. Vocês não têm noção, cara.
Olha aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Olha isso, ó. Olha isso, enruga. Enruga o couro aqui, ó. Pra vocês terem uma ideia. Olha isso, ó. Cara, você é louco? Faz tempo que eu não venho aqui, hein? Não muito tempo, cara, mas o sentimento aqui é forte. Mano, aqui é a lanterna de peito. Porque é o que tá sobrando aqui, a de testa já foi. Eu peço licença aqui do local. Cara, que lugar é esse? Você é louco? Escuta. Cara, fez um barulho. Não sei se a câmera pegou, acredito que deve ter pego, porque essa câmera aqui pega mesmo. Opa! Cara, dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, olha isso, olha isso! Cara, toda vez que eu entro aqui nesse local aqui, pessoal, o sentimento de abafado, de muito apertado aqui, ó, me deixa com um sentimento muito esquisito, talvez alguém que morou aqui nesse lugar. Eu não sei. Eu só sei que aqui, pessoal, nesse lugar aqui, me dá um sentimento muito forte aqui, ó. Eu sei que voz sai aqui, apareça pra mim. Cara, eu tô inteiro arrepiado, meus dois braços estão enrugados, as canelas, vocês não têm noção. Apareça pra mim aqui, eu peço. Entre em comunicação. Cara, olha aquilo. Vocês viram isso, pessoal? Opa. Ai. Opa, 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 opa. Ai, cara, tá me dando uma tontura aqui que vocês não têm noção. Opa. Vocês viram aqui, cara? Isso é louco, impressionante, pessoal. Que cheiro horrível. Opa, olha aquilo mexendo, olha aquilo mexendo. Olha isso, olha isso. Ui!
Cê é louco, é isso aí, pessoal. Tá feito, até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural. Sobrenatural. Memória sobrenatural.